know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. By once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. Então, gente, você que tá acompanhando esse circuito aí, já estamos de volta. Você que tá vendo aí, tá em qualquer lugar do estado do Amazonas, que lugar lindo que nós estamos, não é verdade? Agora é o seguinte, imagina você que está aí assistindo a gente, imagina fazer uma festa de casamento, um aniversário, enfim, uma data comemorativa que vai ficar guardado pelo resto da sua vida. Essa imagem que você tá vendo no seu vídeo aí, com certeza, vai dar uma ótima ideia. A gente continua aqui num hotel muito bacana em Margarita. O Juan está acompanhando, está mostrando um pouco do hotel aqui. Vale lembrar, para você que mudou de canal agora, esse hotel é muito bem localizado. Fica aqui dentro de um centro comercial chamado Costa Azul, muito bem conhecido. É um hotel perfeito para fazer uma convenção, um aniversário, um casamento, enfim. Sí, así es. Somos un hotel de ciudad, un hotel corporativo. Y a pesar de que estamos en la isla de Margarita, que es un destino turístico, pues sí, combinamos pues el turismo y el hospedaje para corporativo. Aquí tenemos muchas bodas, eventos sociales, sobre todo en la terraza, que ya van a poder apreciar en las imágenes. Tenemos un salón también con capacidad para 300 personas. ¿Okay? Sí. Nuestro hotel en particular, pues es un hotel que tiene poco tiempo, tiene 2 años de inaugurado. Y es un hotel que está prácticamente nuevo. Y bueno, de muy confortable, de mucho lujo, una decoración muy minimalista que invita al descanso. Exactamente. Ó, ele tá me explicando aqui o seguinte, que o Nick faz parte de um grupo que é o Sunsol, onde são irmãos. Na verdade, faz parte da mesma cadeia, do mesmo grupo, da mesma rede, na qual esse hotel que a gente está mostrando para você, como eu falei no início da reportagem, é um hotel mais corporativo, onde envolve um outro perfil de hóspede, na qual também você que de repente quiser vir a Margarita, quiser ficar hospedado no local onde fica próximo de tudo, e o Nick também é um lugar muito indicado. O endereço começa a aparecer aqui no seu vídeo, para você que está assistindo a gente, que de repente quiser comprar um pacote para a Semana Santa que está chegando, para a Semana Santa, se tem um preço diferenciado. Vale lembrar que neste momento o real está numa valorização muito buena em frente de Bolívar, o dólar também. Comparado com o real, está acima do valor, infelizmente, é no mundo todo. Mas aqui também existe essa facilidade, existe uma facilitação para brasileiro para se vir para cá. Com relação ao câmbio, é isso favorável para brasileiro? Sim, sim, de hecho, não só bueno, para brasileiros e para o resto do mundo. Estamos em Venezuela hoje em dia e particularmente en Margarita tenemos un destino que en el Caribe es de los más económicos, pues no, pero sin dejar de hablar de una buena calidad. Então, gente, você que está acompanhando aí, você está vendo imagens aqui, é o seguinte, a gente acaba de entrar em um dos apartamentos aqui do Hotel Unique, muito bem localizado, mais uma vez para você que mudou de canal agora, para você que chegou agora, fica aqui bem próximo do Shopping Costa Azul. Como o Juan estava explicando para a gente agora há pouco, esse aqui é um hotel mais direcionado para um público executivo, enfim, mas que não impede que você possa vir aqui, ficar 2 diárias, 1 diária, 3 diárias, enfim, ficar uns dias aqui, ficar uns dias também lá no Sunsol, Playa Caribe, muito bem localizado. Como a gente estava falando, perfeito para uma pessoa que vem para fazer um trabalho, se vem para uma reunião, se vem para um evento, um casamento. Sim, sim, correto. Bueno, como ven, pues esta es una habitación pues de suites, una habitación de las mejores que tenemos hoy en día aquí, de alto nivel. Y con capacidad para 2 personas y una cama que se puede hacer también, una cama en sofá-cama, pues, ¿no? Y bueno, para estas personas que vienen de trabajo o vienen de, como tú dices bien, pues de vacaciones, pues este hotel se presta para con todas las comodidades, unas bellas terrazas también que le dan pues aire libre a las personas, donde tomarse un trago, donde poder cenar también con room service. Y bueno, o sea, tenemos pues una pequeña kitchenette también, donde tenemos microondas, lavacopas. Y bueno, si vienes con niños también tenemos pues esas comodidades para poder hacer, calentar un tetero, calentar la comida, una nevera. O sea que de alguna forma pues tenemos un hotel con muchas comodidades
para el público. Para el público. Uhum. André, vem aqui, André é nossa cinegrafista hoje. Vamos mostrar aqui. Imagina você, depois de um dia de trabalho, de um dia de reunião, ou quem sabe um dia de praia, você possa chegar e encontrar uma cama igual essa aqui, ó. Toda arrumada, toda linda, grande, né? Muito grande, né? Sim, uma cama king de 2x2, pues muito cómoda. Caben hasta 3 personas, pero lo ideal es disfrutarla entre 2 nada más, digo yo. Y bueno, el baño también muy amplio, bien abierto también, con su bañera, su ducha también, pues, bueno, todo de mucho lujo, pues, y de buena decoración minimalista y muy agradable a la hora de estar, pues, aquí, pues, ¿no? Y con todas las comodidades, su secador de cabello, sus espejos para faciales, pues, bueno, hemos pensado, pues, en todo lo que una persona necesita de este tipo de locaciones, es que el público al cual vamos atacando nosotros, que es un público exigente, un público que hoy en día viaja a muchas partes del mundo, pues que tenga una opción también internacional y de muy buena calidad, pues en la isla de Margarita, este es un producto. Gente, seguinte, estamos aquí caminando, aquí no Hotel Sonsol. Esta es la señora Ana, es una, faz parte da equipe da recepção aqui do hotel. E a gente vai caminhar aqui para contar um pouco da história do Sonsol e conhecer um pouco mais esse lugar lindo. É um lugar muito belo, não? Sim, sí, el Sonsol, hola, hola Brasil, um beijo enorme de parte de Venezuela, de la família Sonsol em Isla de Margarita. Este é Isla Caribe Sonsol. É um produto de 443 habitaciones. Muitas. Muchas habitaciones, sí, tenemos básicamente dos ambientes, un ambiente de estructura un poco más contemporánea y un ambiente un poco más tropical. Tenemos 7 bares, nuestro producto cuenta con 2 restaurantes para el servicio todo incluido, que está dentro del costo de la tarifa. Tenemos un restaurante a la carta, que es nuestro restaurante Guayamurí, previa reservación. A partir de alojamientos prolongados puede también estar incluido dentro del costo de la tarifa. Sí. Y próximamente tendremos otro restaurante a la carta, que es nuestro restaurante Gaviotas. Adicionalmente tenemos servicio en la playa. Esta zona se llama Playa El Tirano, tenemos 2 bares en la playa. Vamos caminando. Con servicio personalizado. Ah. El hotel cuenta con 3 piscinas, esta es la más grande. Cada ala del hotel cuenta con su propia piscina y en cada una de las piscinas tienes un bar. Un bar. ¿Ok? Oh. Estamos gravando un lugar aquí y uno de los lugares es este aquí, oh. Un restaurante. Este es un restaurante real. Este es un restaurante en el área real que se llama Vista Mar. Este tiene la oferta todo incluido. En la noche se viste como un restaurante un poco más elegante también dentro de la oferta. Sí. Pero cada noche se arma una cena a cielo abierto, que son nuestras noches temáticas. Cada noche tenemos un concepto diferente, un día es italiano. Si necesitas reggaetón, dale, sigue bailando mami, no pare, acércate a mi pantalón, dale, vamos a pegarnos como animales. Si necesitas reggaetón, dale, sigue bailando mami, no pare, acércate a mi pantalón, dale, vamos a pegarnos como animales. Muévete a mi ritmo, siente el magnetismo. Tu cadera es la mía, pum, hacen un sismo. Ahora da lo mismo, el amor y el turismo, diciéndole que no al que viene con romanticismo. Si te dan ganas de bailar, pues dale. En esta disco todos somos iguales. Te ves bonita con tu swing salvaje. Sigue bailando, ¿qué pasó? Te traje. Si te dan ganas de bailar, pues dale. En esta disco todos somos iguales. Te ves bonita con tu swing salvaje. Sigue bailando, ¿qué pasó? Te traje. Si necesitas reggaetón, dale, sigue bailando mami, no pare, acércate a mi pantalón, dale, vamos a pegarnos como animales. Bom, gente, é o seguinte, vai dar algumas opções pra vocês. A gente tá aqui na frente da loja da Cássio, aqui no Shopping Costa Azul. A Andrea tá aqui, ela vai me ajudar. A gente vai mostrar aqui alguns modelos, vem, Andrea. Mostrar aqui alguns modelos, olha só. Alguns modelos de relógio. Vamos lá. Vou tentar mostrar pro pessoal que tá em casa aí, ó. É, de onde a gente está, não sei se a gente vai conseguir tirar uma boa imagem. Bora lá. Vamos ver um aqui para as pessoas fazerem uma comparação. Um aqui de um preto, um negro. Um que combina com tudo esse.
Um original, relógio original da Casio, um preto, combina com tudo, combina com qualquer roupa, tem fim esportivo, custa aqui 83.500 bolívares, vale lembrar, importante para você que tá ligado conosco, vale lembrar o seguinte, que hoje o real, trocando um real por um real, corresponde a 235 bolívares. Vamos lá, hoje é importante poder falar o seguinte, que um real hoje custa 235 bolívares. A cada um real que você comprar, você vai estar comprando 235 bolívares. Então, você pega esse valor aqui de 83.500, faz a seguinte conta. Pega 83.500 e divide por 235. Então, esse relógio vai custar R$ 355. Aí você diz, ó, R$ 355. Vale a pena você comparar para ver quanto é que está custando o mesmo relógio no Brasil, para ver se vale a pena. Como a gente vem dando algumas dicas, você tem que realmente fazer essa conta, porque tem coisas que valem realmente mais a pena você deixar para comprar no Brasil. Mas fica a dica, olha aí, vai lá. Agora, gente, ó, o que chama atenção também nesse shopping é que é um shopping com um corredor bem largo, né, André? Bem largo, muito grande. Loja de um lado e de outro. Loja dos dois lados, sempre lojas famosas, como essa loja da Puma que a gente está vendo aqui agora. Olha aí, ó. Loja oficial da Puma. Olha aí, que várias pessoas disseram, ah, não tem mercadoria, tá faltando tudo, não sei o quê. Vamos fazer o seguinte, vamos entrar e vamos tentar mostrar para você quanto custa um tênis da Puma, para você fazer uma comparação aí. Vai lá, vamos lá. You think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that. Bom, olha lá, custa 51.300 e alguma coisa, menos 15%, quanto dá? R$43.350. R$43? Não, R$43.000. R$64. Bom, então vamos lá, recapitulando. 51.000. Custa 51.000. Menos 15%. Menos 15%, R$43.350 bolívares. Que em reais sai R$184. R$184. Aí você tem que ver se vale a pena ou não, como nós falamos agora há pouco. Se vale a pena. Quanto custa no Brasil um tênis igual a esse aí da Puma? Disimular, tiene todo lo que a mí me gusta. Esa cara, ese pelo me tiene mal. Y no quiero irme sin llevármela. Sin importarme lo que piensen o lo que dirán. You got me. Bom, uma das coisas que as pessoas procuram bastante aqui quando vem a Margarita é comprar perfume, comprar os cremes da Victoria's Secret, que tem algumas lojas aqui. E a gente vai mostrar pra você se vale a pena mesmo você comprar aqui Margarita. A gente tá na frente de uma das lojas aqui, bem famosa, inclusive essa loja tem aqui no Costa Azul e tem também no centro comercial de Margarita. A gente vai entrar e mostrar pra você agora. Vamos fazer umas comparações de preço, vai lá. But I need you by my side. Girl, you make me feel so right. When I'm with you, I'm alive. When I'm... Como te chama? Yo? Yo me llamo Darín. Darín? Sí, oh, bonito. Como... Ah? Bonito nome. Sí, nombre árabe. Estou dando algumas dicas para brasileiro, para se vir para cá. Dicas, tradução. Para fazer compras em Margarita. Em perfumaria, hermanos matar. Ah, sim, já foi. Quanto custa esse em real? Barato, como se diz barato, barato em português? Como se diz barato? Barato. Quanto é em real? Mas está o preço, ponga o preço você aqui, onde está. Em bolívares, quanto? Bolívares, não leio, é aqui, 21.500. 21.500. Ajá, póngale em reales, quanto é? 21.500 em bolívar, em real custa... R$91,48. R$91,48. Então, mais uma vez, vale a pena você fazer a sua comparação. E realmente vale a pena você vir comprar perfume aqui, Margarita. Se tem outros, qual? Usted, uma dica, qual? Para dama, qual? Para mulher, qual? Me gusta. Para mim, me gusta. Qual? Este sofá, amor, espetacular, este. Sí. E custa 24.000 bolívares. 24.000. Sí. Este, sim? É soxo, sim. Sim. Muito bom preço, passa na reais. Quanto mais em real? Vamos ver em real, quanto custa? 24.000 bolívares. Ah, custa, ó. 100 ml. Sim. Grande. Grande? Sim. Sim, grande, muito grande. 112. Ó. Esse?
Esse perfume que é indicado para as damas e tal, muitas mulheres gostam, custa R$102. Já custa R$102. Mais uma vez, importante comparar, né, André? Fazer comparação com... Depende muito do câmbio, né? Isso vai influenciar muito o valor das mercadorias que você vai comprar. Aí você diz assim, R$102, mas vem no Brasil ver quanto custa no Manaus, ver quanto custa no Manaus. Aqui, ó. Bom, vamos voltar aqui, vamos ver aqui quanto custa o Azahô. Ó, Azahô custa 25 mil bolívares, transformando para real, R$106. Aí você me diz se vale a pena ou não vir comprar perfume aqui. R$106, eu acho, por R$106 você não compra um vidro desse de Azahô em qualquer lugar do Brasil, não. Nobody can move it like you do it. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. André, que maravilha esse cabelo, menina, essa escova de caviar, que é um realinhamento dos fios, né? É uma novidade, aliás, é tendência em toda a cidade, né? Esse produto é uma nova tendência no mercado. Ele pode ser usado em qualquer pessoa, ele é compatível com qualquer química, tanto outra progressiva que já foi feita anterior no cabelo, mechas, pode ser feito em grávidas, ele não contém formol. Exatamente, foi uma preocupação minha, André, porque eu já fiz um monte de química no meu cabelo, né? Eu fiquei, né? Mas é só nas pontas? É só na raiz? Como é que é? Então, realmente, a gente se preocupa com isso. E o legal é que pode ser usado em qualquer pessoa. E o melhor ainda, gente, é que faz parte de um pacote promocional aqui do salão. Bora falar desse pacote promocional? Claro, o pacote promocional, ele custa R$170 no dinheiro e R$179 no cartão. Pode ser débito ou crédito. Ou seja, mulherada, é pra aproveitar, pra ficar belíssima, arrasando por aí. Gente, olha, eu tinha muito aqueles fiozinhos que crescem aqui, arrepiadinhos, danados, difíceis de colocar eles no jeito, mas realmente esse tratamento deixou o cabelo lisíssimo, macio. Olha, gente, o brilho do cabelo, o resultado é maravilhoso. Agora é o seguinte, o Vitaly Hair não tem somente esse procedimento. Tem vários outros para quem quer, por exemplo, colorir os cabelos. Tem outros procedimentos químicos também, a definitiva, enfim. Tudo que a mulherada precisa para realmente ficar maravilhosa, né? Exatamente. E além disso, além de alisar, ele deixa com um aspecto bem natural. Não fica nada artificial. Olha, realmente, gente, eu adorei o resultado. Essa equipe é nota 10. E você já vai acompanhando aí nas imagens todo o procedimento, todo o passo a passo, desde o início. Tem a primeira lavagem, tem a segunda lavagem. É todo um processo, né, André? Vem, ele é lavado, aí aplica o produto e depois faz a escova e prancha. E nenhuma cliente sai daqui com o produto na cabeça. Todas saem com uma hidratação e o cabelo perfeito.
Isso, prático, rápido, para quem realmente quer uma produção aí arrasar nesse final de semana, nessas baladas. Aliás, no nosso trabalho, no dia a dia, hoje em dia, o público exige que você esteja sempre muito bem produzido, muito bem arrumado. Então, aproveita a mulherada e passa aqui no Vitali Hair para ficar, assim, incrível, impecável, maravilhosa. E já, já, nós vamos acompanhar um outro processo oferecido aqui no salão, que são as unhas em gel. Tudo de bom, né, André? Exatamente. Nazaré, gente, ela arrasa com as unhas. Hoje nós vamos mostrar as unhas em gels. Menina, que diferença. Dá uma olhada nessa modelo que não tinha unhas, né, Nazaré? Exatamente. É gel, unha em gel é uma tendência, né? Hoje a clientela procura muito. Então, a profissional que não estiver especializada em unha em gel está perdendo dinheiro. É a tendência do mercado. É o que a mulherada está procurando muito. É a febre. Então, eu me preparei e estou oferecendo para a minha clientela. E a procura é muito grande. Gente, a Débora do Vitali Hair está pronta para receber você, que vem aqui se embelezar, né, Débora? Muita novidade aqui. Pois é, gente, quero convidar vocês a vir conhecer os nossos pacotes, que vai desde a depilação estética até manicure, pedicure, cabelo, como a Mirella fez hoje com a gente, o realinhamento dos fios, entendeu? Que deixou o cabelo dela mais brilhoso, os fios realinhados, entendeu? Então eu convido você que tá com o cabelo com um pouco de frizz, entendeu? Não sabe o que fazer. Nós sabemos o que fazer, nós vamos saber cuidar do seu cabelo. É isso aí, gente. Vale a pena vir pessoalmente e conhecer todos os profissionais do Salão Vitali Hair. O endereço e telefone de contato já estão aparecendo no seu vídeo. E você, fique ligado, fique em circuito. Quando não la llamo, sempre me hace reclamo. Discutimos, peleamos. Gente, então, pra você que tá ligado nesse circuito, a história é a seguinte. Acaba de chegar num lugar aqui muito legal, onde é um restaurante internacional no Sunsol. O João já está aqui comigo, é conhecido como Juan, né? João. Ele é responsável pelo departamento de animação aqui do Sunsol Hotel. E onde a gente tá aqui agora, um lugar lindo, charmoso, com uma música gostosa tocando no fundo. Mas do lado de fora tem um lugar muito legal, que é um teatro a céu aberto, onde tem apresentação todas as noites. Todas as noites, se tem essa apresentação. Bueno, todas as noites temos um show distinto para toda a gente que nos visita de Brasil. Muchísima gente que nos visita de Brasil. Tenemos, aparte del show Brasil, que lo tenemos hoy, que lo vamos a estar presenciando un poquito, van a tener también show venezolano, show caribeño, todo un poquito, además de también show infantil para todo tipo de edades acá en nuestro hotel Isla Caribe. Eu estava aqui na noite de ontem, eu tive a oportunidade de assistir a noite das celebridades, show celebridade muito bueno, com vários artistas nacionais, vários artistas internacionais também, Rihanna, Shakira, enfim, muitos, muitos, né? Sim, nós temos um show de celebridades, o qual pues, protagonizamos de maneira muy simpática a los dobles de cada artista, por ejemplo Ricky Martin, Shakira, Romeo, Rihanna, Beyoncé. Y bueno, pues además de esto, pues la gente se identifica mucho con los artistas porque tratamos de que pues se parezcan mucho a los artistas y a las personas les gusta mucho esa caracterización de los artistas. Levanta a mão, tua, e deixa.
Olá, hoje eu estou na Chiques e Cheirosos com dicas super bacanas de produtos curiosos. Nós que já conhecemos as Chiques e Cheirosos aqui do programa Em Circuito. Hoje eu estou com o Carlos. Tudo bom, Carlos? Tudo bem, Mirella. Carlos, existem muitos produtos que ajudam bastante o dono do pet no seu dia a dia, que tem um cachorro, que tem um gato. Por exemplo, esse produto que você está segurando, ele serve para quê, Carlos? Isso aqui serve para gatos, né? Serve como arranhador. Né? Isso mantém as unhas do gato aparadas, né? E evita que o gatinho ele arranhe seus móveis, né? Tais como sofás, camas, entre outros. Olha só, o legal disso é que também tem uma outra peça que tem o mesma função, olha. E é uma peça decorativa também, linda, maravilhosa. Continuando aqui, Carlos, esses cristais são para também os gatos, né? Sim, sim. Isso é uma areia sílica, né, que serve para retirada de odores de urina e fezes do gatinho. Seguindo, esse não pode. Bem curioso, para que serve, Carlos, o não pode? O kit pode não pode, ele serve para educar o animal aonde realizar as suas necessidades, né? Por exemplo, o animal que faz o xixi ou o cocô dentro de casa, você aplica o não pode, né? E onde você quer que ele faça, você aplica o pode. Ele vai, devido ao odor do produto, ele vai fazendo com que o animal fique um pouco mais educado dentro de casa. Gente, que legal. São produtos que a gente nem imagina que existam no mercado, né? Essa aqui são as fraldinhas, que são realmente super funcionais no dia a dia, né? Isso, essas fraldas servem para as fêmeas, principalmente no cio, né? Evitam que o sangramento suje o local onde o animal vive, né? E elas têm uma absorção bastante boa, né? Por um tempo bastante bom também. Seja higiênico, descartável, usou, jogou fora. Agora essa guia também é muito legal, ajuda super o dono do cãozinho, né? Sim, essa guia é a guia chamada Pet Flex, né? Ela dá mais espaço para o animal em relação ao seu dono, né? E ela é controlável, você pode dar o espaço que você quiser para o cão até uma determinada distância, que no caso aí são 3 metros, assim como você pode também reduzir essa distância para o animal ficar próximo de você. Gente, esse aqui eu achei super curioso, esse produto, nem imaginava que existia isso, é o Seca, conta pra gente. Esse é o produto, é o chamado Seca Xixi, né? Onde facilita na limpeza diária dentro de casa. Né? O animal fez xixi dentro de casa, você passa esse pó que serve como transforma a urina, né, num pozinho que você pode varrer. Né? E aí fica bem mais fácil a limpeza do local onde o animal fez xixi. E é super cheiroso, hein, gente? Vale a pena conferir aqui no Chiques e Cheirosos. Mais um produto para a gente que anda por aí com os pets, temos em veículos. Isso aqui ajuda, né, a proteger o cãozinho dentro do carro? Sim, isso aqui é o cinto de segurança, né, ajuda que o animal não fique solto dentro do seu carro, né, e faça com que você perca um pouco da sua atenção, né, na hora do trânsito, né. A gente sabe que o animal ele gosta muito de ficar no colo, né, então assim, você bota o cinto de segurança e fica despreocupado, né, e seguro. Bora lá, seguindo aqui nas curiosidades, que são muitas, eu te convido para você conhecer aqui a Chiques e Cheirosos, gente, e conferir uma série de produtos. A gente tá, nós escolhemos alguns dos produtos, né, porque realmente é muita coisa. Esse aqui, Carlos. Esse aqui é o Frontline, né, para cães de até 10 quilos. Esse é o que a gente chama de pipeta, você passa no dorso, mais precisamente no pescoço do animal. E esse produto vai fazer com que dentro de 48 horas os carrapatos e suas ninfas, que são ovos dos carrapatos, né, sejam eliminados do seu cão. E nessa época é bastante importante estar protegendo o seu animal, porque é uma época chuvosa e a chuva traz com ela os carrapatos. Gente, que legal, muito prático. São produtos realmente que ajudam muito. Agora esses aqui são os tapetes higiênicos. Isso, o tapete higiênico, ele serve para que você eduque o seu animal a fazer dentro de um local específico, e ele fazendo ali, ele funciona como uma fralda, né? Faz com que o xixi fique ali por um determinado período sem que o local onde esteja o tapete higiênico fique molhado.
Carlos, esse produto aqui eu adorei. Você coloca o cãozinho aqui dentro ou o gatinho, né? E sai por aí, gente. É uma mochilinha, olha só que legal. É, essa bolsinha de colo, ela comporta animais de até 4 quilos, né? E faz com que o animal passeie junto do dono dentro dessa bolsa. Né? Então é bastante prático, né? O animal não precisa estar no chão. Tem muitos clientes que não gostam que o seu pet pise no chão, né? Por conta de sujeira, por conta de bactérias, né? De próprias doenças que podem ser transmitidas através do ar. Né? Então eles colocam dentro dessa bolsinha e faz com que o animal passeie junto do seu dono. Gente, agora é o seguinte, a loja Chiques e Cheirosos também oferece uma infinidade de produtos de alimentos para os nossos cães e gatos, olha. Tem biscoitinhos, tem uns produtos aqui muito legais que a gente vai falar agora. Vem aqui comigo, Carlos, bora falar aqui desses produtos. Esses produtos aqui também são muito práticos, auxiliam bastante no dia a dia do dono, né? Sim, nós temos um parceiro chamado Pet Apetit, isso é uma fábrica de alimentos naturais feitas em Manaus mesmo, né? E faz com que o seu animal... Aqui a gente vende muito como aquela nossa pizza do domingo, né? Às vezes a gente dá uma saída para diferenciar o nosso paladar e o Pet Apetit tem essa função, né? Mas ela pode também ser servida diariamente como ração, né? Só que aqui, basicamente, nós vendemos assim, como aquela nossa pizza de domingo. É uma comida 100% natural, né? Faz com que o seu animal não perca o gosto pela ração, ajuda inclusive a ele a não enjoar daquela ração, né? E você pode ver aqui, ó, ela é um produto congelado, onde você tira apenas a porção do que o animal vai comer, faz o descongelamento dele de forma natural em banho-maria ou no micro-ondas e dá para o seu pet. Atrás tem todas as informações referentes ao peso do cão e a quantidade no consumo diário. Olha, você falou uma coisa realmente real, Carlos, porque a minha, por exemplo, eu tenho uma filhote de cãozinho e ela, Lady Gaga, que eu já mostrei aqui pra vocês, e ela enjoa um pouco da ração, então eu tenho que estar sempre inventando alguma coisinha diferente pra ela realmente se alimentar bem. Isso aqui é muito legal, você pode até misturar um pouco com a ração que ela já é acostumada a comer no dia a dia, enfim, super ajuda no cotidiano do cachorrinho. Sim, sim, essa é uma febre, né? Essa empresa, são criadores da raça West, né, de Manaus, que desenvolveram esse tipo de alimento. E assim, aqui na nossa loja tem bastante saída, bastante aceitação. E assim, eu não tive nenhum tipo de rejeição quanto a este alimento. Gente, agora bora falar um pouco do que realmente é um sucesso aqui no Chiques e Cheirosos, que é o banho, tosa, hidratação dos pelos dos animais, que é um grande sucesso, é lotado aqui todos os dias, gente. Trago aqui o seu pet, porque eu confio nessa equipe, eu já trouxe meu cãozinho aqui e eles realmente tratam com todo carinho, como se fosse seu. Realmente é incrível, parabéns pela sua equipe. Muito obrigado, isso é uma determinação nossa, né, da administração da empresa, que os animais sejam tratados como os filhos, porque eu tenho certeza que os donos assim fazem esse tipo de criação junto de sua casa. Então aqui é também, quem nos mantém são os nossos clientes, são os nossos pets. Então é uma determinação da administração esse tipo de cuidado. Agora bora dar um giro aqui na loja, que realmente tem muita coisa bacana. Fique ligado, hein? Fique em circuito. Música.